diz eu quero bom, diz eu que não peço, querem proibir, querem liberar e a polêmica chegou até o Congresso. Alô, você não tá olhando pra mim de novo, mano. Hoje eu sinto ele muito. Eu vou chapar, eu tomei dose. Eita! Aqui, ó, eu tô com um que eu não sei de quem é. Olha o Spotify,